queria te dizer é que tudo isso que foi falado aqui, eu vou fazer com toda certeza, porque estou maduro para isso. Demorei um bocado para ficar, confesso. Mas estou. E você me completa em todos os sentidos. Muito obrigado a vocês. Só não se perca ao entrar no meu infinito particular. Particular.